Eu sou Arthur Assunção, proprietário da Academia A2, pioneiro das aulas de dança em academias em Minas Gerais. A A2 oferece para os nossos clientes, além da dança, que é o ponto forte da academia, né? A musculação, a ginástica, o pilates e lutas como o Muay Thai, o boxe, além de danças de personagens também, que é uma novidade nossa. E a academia já vai fazendo 10 anos que ela já está no mercado, com vários profissionais, né, graduados, oferecendo isso à população de Belo Horizonte. A Academia A2 está localizada na rua Guaicuí 660, no bairro Luxemburgo. O nosso telefone de contato é o 3293-8632. E o nosso Instagram, A2_Academia. Venha para A2 se divertir e dançar.